Digo, então, que sob essa perspectiva, estou convencido, mais uma vez, pedindo vênia aos respeitosos votos em sentido contrário, de que há constrangimento ilegal na hipótese em apreço, porque as garantias constitucionais da ampla defesa, então contraditório, asseguram o direito de o acusado, o delatado, se contrapor a todas as cargas acusatórias, a todas as cargas acusatórias, inclusive aquelas que emanam dos acusados colaboradores. Qual?